Vamos nessa. Isso não é nada. Eu não deixava. Deixa comigo. Ah, ah. Eita, mano, pega leve aí, cara. Chega de palhaçada. Eu invoco o Mega Man. Então eu destruo ele com o meu Sonic. Quem disse que o Sonic ganha do Mega Man? Cara, o Sonic tem espinhos. Ah, é? Então eu invoco o Campo Oceano. Mas... Ha! Eu ainda invoco o Moisés pra abrir o mar pro Sonic. Então eu invoco a Katara pra fechar o mar de novo. Eu invoco o Barba Branca e abro o mar de novo. Eu invoco o Tobirama e fecho o mar de novo. Ah, então eu vou colocar o Nordeste e acabo com essa porra desse mar. Ah, é? Então eu jogo Fox e deixo o seu Sonic lento. Então eu invoco esse acelerador de download pra deixar o Sonic rápido de novo. Que é isso? Eu não botei vocês aqui. Sai, sai. Sai! Já era, cara. Não sai mais. Adoraria poder trocar de carta com vocês agora. Eu invoco Phoenix Down, o que permite que eu pegue uma carta aleatória do cemitério e coloque no meu baralho. Então eu invoco Squirtle e ainda deixo uma carta virada pra baixo. Sendo assim, eu invoco o meu monstro. E eu ponho uma carta virada pra baixo. Eu também deixo uma carta virada pra baixo e ainda jogo o Shanks pra destruir seu monstro. Então, só pra ostentar, eu invoco o Goro. Isso é bullying. Ah, é? Então tá, chupa essa. Deixa comigo. Eu invoco a Robin. Ah, é? Então eu invoco o Netero. Ah, mas a Robin tem vários, ela faz quanto ela quiser. Foda-se, o Netero é foda. É, de fato. Então eu invoco o Togashi. E eu invoco o Dragon Cash. Com as duas cartas em jogo, Hunter x Hunter entre atos, cemitério já era. Já que é assim que você gosta de jogar, eu vou deixar minha carta mais forte virada pra baixo. Carta mais forte, é? É, mesmo sendo desse idiota, eu acho que é melhor ficar com os olhos abertos. É. Eu invoco o Didi, que me permite destruir e anular qualquer carta virada pra baixo. Eu destruo sua carta. Ha! Você ativou meu Poison Mushroom. Essa carta inverte o efeito de uma outra carta em questão. Ou seja, essa sua virada pra baixo já era. Oh, não tão rápido assim, amigo. O Didi pode ser fraco, mas ele tem uma habilidade muito especial. Ele faz com que qualquer carta mágica usada nele venha pra minha mão. Nessas suas jogadas, parça. Então, eu destruo o Dragon Quest com o Squirtle. E eu destruo o seu Nordeste com o Togashi, porque isso faz muito sentido. Eu destruo o Sonic com o meu Didi. E morreu. Se é assim, então eu invoco o meu Cider. Haha! Invocando um Pokémon, você ativou a minha carta armadilha. Let's battle! Charizard, eu escolho você! Tá, então Cider, use Slash! Charizard, flamethrower. Eu te ajudo, Squirtle. Water Gun. Yay, eu ganhei! E com isso... Ok, então eu invoco o Skyrim. Ah, é? Então eu invoco... Não, pera aí. Tem que esperar carregar. Ih, cara. Ih, carregou. Eu invoco Dark Souls. Ha! Esqueceu que ainda tem meu monstro mais forte em campo? Essa carta é um problema. O que pode ser? Ah, mas você já jogou contra ele antes, cara. Pode ser o monstro mais forte dele. Fudeu, se ele tiver o pai de família ali, ele pode comandar o jogo. Não tem nenhuma carta ainda que possa derrotá-lo. Ai, que merda. Acho que se eu atacá-lo agora vai ser a melhor coisa a se fazer. Eu sacrificaria minha carta, claro, mas pelo menos limitaria a jogada dele. O Jailson não é invencível. Com uma boa estratégia eu consigo vencê-lo. É isso. Vou atacá-lo de uma vez e revelar sua carta. Eu ataco a sua carta virada pra baixo com o meu Dark Souls. Joel! Não se engane, ele é bem forte.
Mesmo assim, cara, minha carta ainda ganha. Meu cavaleiro é mais foda que existe. Merda. Eu invoco o Reupload. Mas o que isso faz, cara? As pessoas baixam esse vídeo do YouTube e vão reenviá-lo pro Facebook, fazendo a pessoa perder o crédito pelo trabalho. Não seja por isso, eu invoco fãs do canal. Se esse vídeo for um Reupload no Facebook, as pessoas vão deixar o link do vídeo original nos comentários. Eu deixo uma carta virada pra baixo e invoco o Araragi. Então eu invoco o Raticus e destruo seu Araragi. Alexandre, você sabe muito bem que é Araragi. Desculpa, eu gaguejei. Não, foi de propósito. Eu mordi a língua. Não foi de propósito? Já que é assim, então toma. É o Pelé? Não, é o Jô Soares, sua piranha. Que seja, eu destruo ele com meu papaco. Ha! Você pensa que isso é o suficiente pra acabar comigo? Por favor, essa carta é medíocre. Você é um inútil, um fracassado. Como você pode pensar em fazer uma coisa dessa? Fala o que você quer de uma vez, caralho! Não, que o Pelé é mais forte que ele mesmo. Ah, tá. Bom, eu vou deixar mais uma carta virada pra baixo. Já que você tem um Pokémon de água em jogo, vou invocar São Paulo. Não tão rápido, cara. Você ativou minha trap. Eita, o que ela faz? Nada não, só pela piada mesmo. Ah, nesse caso eu ainda destruo ela. Se é assim, eu invoco o Nebit, que me permite roubar uma carta da sua mão. Tá bom, qual você quer? Tá, eu vou querer o Antedegemon! Quê? O Antedegemon! Quem? O Antedegemon! Mas aqui não tem ninguém com esse nome. É claro que não, você acha que vai ter uma carta chamada Antedegemon? Chega de palhaçada, eu invoco o Kuroko e destruo seu papá. Ha! Você esqueceu que estamos em São Paulo. Eu vou trazer à tona um fator essencial, o trânsito. Boa, Paçoca. Isso vai atrasar as jogadas deles. Nos dará tempo pra contra-atacar. Paçoca, se a sua intenção era ganhar algumas rodadas, sinto muito, mas você perdeu seu tempo. Eu revelo minha carta armadilha. Oceano. E com isso, eu transformo os carros em lanchas, as motos em jet skis e os pedestres em banhistas. Não pode ser. Ele já tinha jogado essa carta. Como... Eu invoco Phoenix Down, o que permite que eu pegue uma carta aleatória do cemitério e coloque no meu baralho. Naquela hora... Desgraçado, agora mesmo estando em São Paulo, ele conseguiu nos deixar em um campo aquático. Ele não pode ter planejado isso. Quando foi que ele jogou o oceano? Foi quando... Eu deixo uma carta grande pra baixo e invoco o Araragi. Ele jogou junto com o Araragi, então quer dizer que... Ele jogou essa carta antes mesmo de invocar São Paulo. Como pode? Ele contou com o erro da própria jogada. É loucura. Esse maldito tá muito à frente de nós. Você me subestima, agora sofra as consequências. Não, não ele que está por trás disso. Eu já sei quem foi o mentor disso tudo, não é? Rafael. Esse cara é muito feio, vou deixar ele virado pra baixo. Esse aqui é legal, gostei da jaqueta dele. Ele vai ficar na linha de frente. Esses malditos planejam tudo juntos. Acalme-se, Alexandre, o jogo ainda não acabou. Além do mais, eles não são os únicos que estão em dupla. Eu também tenho um parceiro e eu confio nele. Nós vamos virar esse jogo. Ah não, odeio esse jogo. Vai te tomar no cu, você vai pro cemitério. Próximo. Ah, Fluttershy, agora sim. Mas isso não vai ficar assim. Eu invoco Batman, Raul Seixas, Chico Bioca, Yoshi, Capitão Nascimento e Knuckles. Eu invoco seu Madruga e com sua habilidade especial de veneno, todos os seus monstros vão pro Beleléu. Ele é muito bom. Eu deixo uma carta virada pra baixo e ainda volto o Dolinho, o seu amiguinho. Tome muito líquido! Pratique muito esporte! Vamos cuidar do nosso planeta! Boa, Paçoca! E agora que a gente acaba com isso? Eu invoco Katsura e deixo uma carta virada pra baixo. Então vou deixar o Faustão. Idiota! Acha mesmo que eu vou deixar sua carta virada pra baixo pra você usar futuramente? Vou destruí-la agora. Espera. E se for exatamente isso que ele quer? Ele me conhece, ele deve ter imaginado que eu ia pensar dessa forma. Deve ser pra me atrair. Mas... E se for realmente uma carta pra ele usar depois? Ele pode estar um passo à frente. Essa carta pode virar o jogo pra eles, dependendo das minhas ações. O que foi? Não sabe se ataca ou não a carta? Só essa dúvida já nos dá vantagem. É agora que o jogo vira. Ele tá rindo? O que que é isso? Não, não me diga que... Você ainda está muito longe de me vencer. Eu revelo meu monstro Pedro e ativo sua habilidade especial, Radar de Ciladas. É uma cilada, amigo. Droga, como ele ainda pode ter uma carta na manga? E eu ainda destruo seu Dolinho com o meu Croco. Que porra é essa? Desde quando essa carta tá aí? Eu nem notei que ele tinha essa carta. Nem eu lembrava que essa porra tava aí.
Droga, eu tava contando com o Dolinho. O que foi? Acabei com a sua estratégia? Vai ter que se virar só com o Zura. Zura Janai, Katsurada! Não se preocupe, nós podemos conseguir. Eu invoco a Nami que permite roubar uma carta da mão do adversário. Ladrão! Ladrão! Ladrãozinho! Ah, que seja. Puta que pariu. Sabe então? Vou ter que fazer isso. Eu invoco a lua, que estruturar o campo deles em 3 rodadas. Ótimo, isso vai causar pressão. Ha, eu vou pensando que vocês mudaram a situação. Vocês ainda estão na pior. Olha pro campo de vocês, vocês só podem atacar com uma carta. Carta de Anai, Katsurada. Eu vou apenas colocar uma carta virada pra baixo. Eu invoco o campo Espanha, que aumenta o poder do nosso Faustão para 2500, destruindo a sua nave. Isso aí não vai mudar em nada, a gente só tem que segurar o jogo mais um pouco. Eu vou usar todas as minhas cartas fortes agora. Nenhum de nós tem nenhuma carta no baralho. Assim que a lua chegar, venceremos. Eu invoco meu Michael Jordan para destruir o Sukuruku. Eu invoco o Hitler. Einstein. Jesus. Mickey. Que foi? Eu gosto do Mickey. Você já matou mais uma rodada. Ele é esperto. Tudo que ele quer é segurar o jogo usando um único monstro. Monstro de Anai, Katsurada! Mas tudo bem. Só há uma coisa a fazer, afinal. Eu invoco a troca equivalente, que me permite trocar 3 de nossas cartas pela primeira do campo de vocês. Mas a primeira de nossas cartas foi essa virada pra baixo. E exatamente por isso, eu revelo a minha carta virada pra baixo. Ela inverte o efeito, não é? Então vocês vão trocar uma por nossas 3 primeiras cartas? Isso quer dizer que... A lua é nossa. Merda, essa já é a 3ª rodada. Nós não temos nenhuma carta pra comprar. Acabou? Adoraria poder trocar de carta com vocês agora. Filho da puta! Eu quero uma revanche e eu quero enfrentar você sozinho, sem esses idiotas aí pra atrapalhar. Ah, claro, sem problema. Quem perder, lava a louça. Feito. É agora que você vai perder. Tudo bem, então. Ei, ô, Alexandre! Onde é a carta virada pra baixo ali? Ah, tá! Ah, o Nosferatu!